Agora, destaque que chega do Rio de Janeiro, você, Rodrigo Viga. Um funcionário dos Correios e um militar da Marinha do Brasil foram presos nesta terça-feira, acusados de fazerem parte de uma quadrilha que desviava correspondências com cartões de crédito que jamais chegavam aos destinatários. A operação de prisão desses dois foi organizada pela Polícia Federal. O funcionário dos Correios, Luiz Marques Silva, foi detido na Cidade Nova com quase 300 correspondências. Dentro das cartas, cartões de crédito que jamais chegariam aos destinatários. Ele iria se encontrar nesta terça-feira com outro membro da quadrilha, um militar da Marinha do Brasil, identificado como Carlos Alberto Júnior. O encontro estava programado para acontecer em um shopping na Barra da Tijuca, na zona oeste da capital. As polícias do Rio de Janeiro já vinham monitorando os dois e fecharam uma parceria e informaram a Polícia Federal, que literalmente deu bote nesta terça-feira. Os Correios e a Marinha do Brasil lamentaram a ação do agente dos Correios e do militar e abriram procedimentos internos administrativos que podem culminar com a demissão e a exoneração de ambos. A Polícia Fluminense e a Polícia Federal agora quer ampliar a investigação e encontrar outros membros desta quadrilha. Afinal de contas, o monitoramento feito pelas polícias e pela Polícia Federal descobriu que milhares de cartões de crédito foram desviados pelo bando. Além disso, milhões de reais foram gastos com esses cartões em compras na internet. Do Rio de Janeiro, Rodrigo Viga.